Bom dia, gente. Estamos aqui mais uma vez no canal do História dos Sertões para realizarmos a defesa de dissertação de Monielle Medeiros Maris. Agradecemos a presença de todas as pessoas aqui. Monielle vai defender o trabalho Sertão Sabugiense, Banhado por Ares da Modernidade, o Açude Sabugi, de 1958 a 1965. Convidamos para participar da mesa de arguição os professores Tairone Cândido, da Universidade Estadual do Ceará, a professora Jussiene Andrade, do mestrado em História dos Sertões, da UFRN. Muito obrigada pela presença da banca. Bom dia. A nossa sistemática, bom dia. A nossa sistemática será a candidata Monielle, terá uma 15 a 20 minutos de apresentação. Se precisar de um pouquinho mais, não tem problema, não precisa, né? Se agoniar com o tempo. Depois a gente abre para as considerações do professor Tairone e da professora Jussiene. Então, Monielle, você fique à vontade, parabéns pelo trabalho, né? Muito importante a gente estar nesse momento aqui dando continuidade às bancas de defesa da linha 1. Começamos ontem no Ampla Maratona e parabéns às meninas da linha 1, né, que estão aí defendendo seus trabalhos. Então, passo a palavra para a Monielle. Tá bem. Gerson, deu certo, né? Primeiro quero agradecer a banca, né, presidida pela professora Jailma e a Jussiene e a Tairone por mais uma vez terem aceitado, né? Assim como já tenho participado da minha qualificação. E eu vou iniciar agora, né? Então, meu trabalho, como a Jailma já falou, faz parte da linha de pesquisa 1 do mestrado em História dos Sertões, do SERES, do UFRN, né? A linha 1 chama-se Cultura Material, Sociedade e Poder nos Sertões, e o título do meu trabalho, que inclusive, quando eu entreguei a dissertação, ficou com uma falha, eu coloquei 1958 a 1965, né? Era 66. O Sertão Sabugiense, banhado por áreas de modernidade. No caso, o açude Sabugi. Que o recorte temporal vai ser 1958, que é o ano que um vereador sabugiense chamado Clementino Antônio de Moraes, ele envia correspondência para o presidente Juscelino Kubitschek, solicitando, né? 1958 teve uma grande seca aqui no sertão seridoense, então ele solicitava ao presidente que fosse construído um açude no município de São João do Sabugi, né? Então, minha orientadora, no momento não está aqui, ela está de licença maternidade, certo? É doutora Irã dos Santos Borges de Oliveira, e a minha orientadora é a professora Jailma, que está aqui presidindo a banca. E essa partezinha aqui é bem interessante, porque a figura de Clemente, do vereador Clementino Antônio de Moraes, ele acaba ficando realmente bem ligada, né, por essa luta que ele teve, solicitando, lutando para que houvesse a construção desse açude. Então, no ano de 2012, né, uma professora sabugiense, de Janira Medeiros, fez uma literatura de cordel que fala do açude de modo geral e fala de Clementino, né? Diz assim: Clementino Antônio de Moraes era um produtor rural que se fez vereador, né, em nossa Câmara Municipal, e lutou pelo açude numa batalha descomunal. Foi uma batalha bem extensa, realmente, né? Ele falou com. Não, ele começou falando com Juscelino Kubitschek por duas vezes. Depois acaba falando com João Goulart. E aí a gente sabe que o açude, quando foi inaugurado, na verdade, ele já estava falando com os militares, né? Então, as fontes, a gente tem um acervo de fonte bem diversificado, bem complexo, né? Vão de fontes textuais, como jornais, projetos de lei, procurações, cartas, fontes iconográficas, são 14 fotografias ligadas à construção do açude Sabugi. Tem uma fonte audiovisual, que é o vídeo de inauguração do açude Sabugi. Na época ele foi gravado pela mídia nacional através do programa do governo federal, que era a Agência Nacional, fazia propaganda, digamos assim, nesse contexto de 1966, do regime militar.
E eu realizei também a técnica da entrevista. Não da forma que eu desejava. A pandemia simplesmente ela nos furtou o direito de realizar a entrevista do jeito que a gente tinha pensado, né? Eu consegui entrevistar apenas 7 pessoas. Pessoas que têm a vida, de certa forma, ligada à construção de açude. Pessoas que tinham comércio. E o comércio acabou também sendo envolvido pela dinâmica da construção. Pessoas que tiveram terra desapropriada também. O objeto é justamente a construção, o processo de construção do açude Sabugi, que aí eu entendo esse processo contendo uma duração de 8 anos, que vai justamente de 1958, quando é solicitado, até o ano de 1966, que é o ano que ele vai ser inaugurado, né? E a gente pensa também alguns pontos, pensava alguns pontos na problemática, inclusive eu não consegui responder todos, justamente pelo leque de entrevistas que eu pensava em fazer e que não consegui, por conta da pandemia, né? Eu fiz as entrevistas em cima da hora, como se diz. Consegui fazer 7 em cima da hora. Eu quase não fazia, ia ter que modificar. É porque eu insisti. Eu falei, não, eu quero que o trabalho tenha um pouco desse lado, do olhar do sabugiense sobre essa construção. A memória do sabugiense sobre a construção do Sabugi, né? Para mim era muito importante. Então, eu fui até em cima da hora para consegui fazer essas 7 entrevistas e ainda consegui, né? Então, a problemática girava em torno do seguinte: como foi significada a construção do açude Sabugi para as pessoas que moravam na cidade, né? Como é que as pessoas que tiveram suas terras desapropriadas entenderam essa construção, né? Como foi essa interação? E aqui, já que eu estou falando tanto do açude Sabugi, eu trouxe aqui ele, a imagem. Essa imagem é um acervo da nossa pesquisa. A fotografia foi feita em março de 2021, né? E aqui a gente tem uma visão, de certa forma, ampla, né? Do açude de Sabugi. Não está cheio, né? A gente sabe que a gente vem uma seca aí que começou em 2012, não está cheio, né? Mas dá para a gente ter uma dimensão visual do açude. Então, a questão do sertão, dos sertões, na verdade, né? Nosso mestrado é mestrado em História dos Sertões. Então, o sertão que a gente está trabalhando aqui no trabalho é o sertão molhado, o sertão ligado à açudagem, né? E o conceito de sertão que a gente utilizou em nosso trabalho, ele percorre alguns estudiosos, como Duval Muniz de Albuquerque, Frederico de Castro Neves, o trabalho de Ariane de Medeiros também, Pereira, né, 2018, e do geógrafo Antônio Carlos Moraes. Eles nos ajudam a pensar, a analisar esse sertão pela questão da pluralidade, entender que não tem um sertão, a gente tem vários, diversos sertões, não é isso? E entender também, aí principalmente no trabalho de Frederico, de Castro Neves, que esses sertanejos, eles são pessoas capazes de ações políticas, né? Muitos, por muito tempo, e ainda a gente acaba vendo isso no estereótipo, né? O sertanejo como alguém que só ia fazer, por exemplo, um movimento social, se tivesse alguém culto, entre aspas, por trás. E ele vai mostrar que não, que esse sertanejo é um sertanejo que resiste, é um sertanejo que luta e que, inclusive, planeja e organiza suas ações políticas. Não são feitas à toa, só pela questão do impulso em si, né? A organização do capítulo, a gente tem 3 capítulos na dissertação. O primeiro deles é Os Sertões e a Açudagem. Vai fazer aí um contexto, uma retrospectiva do termo sertões, falar um pouco da açudagem no Seridó. O segundo, A Açudagem e Poder em São João do Sabugi, entre 1958 e 1966. Aí a gente pega realmente todo o processo de construção do açude Sabugi. Como eu já mostrei nas fontes, a gente tem um olhar bem múltiplo sobre essa construção, pegando vários pontinhos, digamos assim. E o terceiro e último capítulo é o capítulo A Voz de Sabugienses no Processo de Construção do Açude. Aí estão relacionadas as entrevistas, mas também fotografias, né, que estão bem ligadas à questão da memória. Então, um ponto que eu acho bem interessante no trabalho, né, é a questão do protagonismo. Perceber ações protagonistas desses sabugienses.
certo? E aí eu vou pensar no trabalho de Frederico Cacho Neves, de 2013, né? O discurso oculto dos imigrantes das secas, mas também a tese de doutorado da historiadora Laura Vanessa de Castro Ferreira, né? Intitulada Caçacos. Caçacos, para quem não sabe, são esses trabalhadores sertanejos que trabalhavam com a cidade, com essas obras públicas de intervenção contra as secas, né? Então, caçacos, trabalhadores na lida contra a fome e a degradação das obras públicas em tempos de seca. No caso aqui, ela fala do Ceará na década de 50, né? A gente está pensando em um estado próximo, geograficamente, espacialmente, do Rio Grande do Norte, e uma década aí semelhante à década que a gente pesquisa, né? Que é 58 a 66. E o protagonismo de Sabugense, a gente percebe, aí eu vou falar só algumas aqui no momento, para não tomar muito tempo, digamos assim. Tem, por exemplo, a ação inicial, que foi o DENOC, geralmente ele criava os projetos e ia envolvendo as cidades, né? É uma questão de poder. Quando você escolhe, por exemplo, um lugar para ter a construção do açude, tem toda uma relação política, toda uma relação de poder por trás, né? E no caso do vereador Clementino Antônio de Moraes, ele era do PSD, partido, né? E nesse contexto de seca, ele envia uma carta a Juscelino Kubitschek, né? O teor da carta é bem interessante, diz mais ou menos assim: pelo amor de Deus, nos socorra, é bem apelativo realmente. Ele depois envia outra correspondência para Juscelino, e só em 62, quando João Goulart já era o presidente da República, é que ele vai ter esse retorno positivo, né? Ele recebe a notícia que o açude de Sabugi ia sim ser construído pelo DENOX, estava encaixado no plano anual do DENOX, né? Então, outros dados também que a gente percebe esse protagonismo é justamente algumas ações de resistência e negociações de sabugienses. Negociações de que tipo? Toda terra que ia ser desapropriada, ela passava por uma avaliação dos engenheiros do DENOX, né? Então, por exemplo, tudo tinha um valor. Um pé de laranja, um pé de mangueira, cerca de pedra, cerca de arame, casa, tudo, né? Então, por exemplo, alguns deles perceberam que uma goiabeira grande estava avaliada como se fosse uma goiabeira pequena e tinham valores diferentes. Quanto maior a produção dessa árvore, dessa plantação, né? Maior o valor monetário que ela teria. Então, o que é que ele faz? Ele não aceita, ele, digamos assim, recorre, insiste até que fosse pago o valor que ele achava que era justo. Então, eles ficam nessas negociações com o DENOX. Isso aí eu pude perceber no edital do próprio DENOX, que fala sobre essa situação, né? E também nas avaliações de terra que eu analisei. Outro ponto de, no caso de resistência, é um grupo de sabugienses que não aceitou que sua terra fosse desapropriada, né? Imaginava que a terra, por exemplo, logar toda a sua... de toda a sua sociabilidade, do lugar que ele viveu, que ele criou seus filhos, que seus pais tinham vivido naquela terra. Então, eles não quiseram entregar suas terras para a desapropriação, preferiram não ser indenizados, e eles tiveram, no caso, a chance, digamos assim, de permanecer com essas terras. Outros pensavam assim, a terra vai ser valorizada, um açude, da dimensão do açude Sabugi, né? Um açude que, para o porto de São João do Sabugi, ele é uma dimensão ampla. Então, alguns pensaram mais à frente: não vou aceitar que minha terra seja desapropriada, eu vou ficar com minha terra porque ela vai ser mais valorizada. Então, essas foram algumas resistências, né? Muitos proprietários permaneceram sendo donos de suas terras. Aqui é um modelo de tabela, trouxe aqui mais para ilustrar, mostrar como foi que eu trabalhei. Esse, no caso, aqui é uma procuração. Toda a documentação escrita que eu utilizei na pesquisa, eu coloquei em tabelas, né? No caso aqui, a gente tem um exemplo de uma procuração. E aí, na procuração, tem alguns dados interessantes. Por exemplo, qual cidade foi feita essa procuração? Quem eram os ortogantes? Quem era o procurador? E aí, no caso do procurador, a gente vai ter uma figura também muito importante no processo. Entre todas as procurações que eu encontrei, o procurador é a mesma pessoa. No caso, Severino de Assis Dantas. Na época, ele já tinha sido prefeito de São João do Sabugi, depois ele voltaria, se eu não estou enganada, a ser prefeito novamente, né? E ele vai ser o procurador de todas essas pessoas que
que o procuraram, né? Então, aqui a gente tem, por exemplo, uma procuração de 1967. O açude já tinha sido inaugurado. A gente sabe que o processo de indenização, ele dura um tempo razoável, né? Então, o açude é inaugurado, mas os processos de desapropriação, eles ainda estavam em caminhamento. Aqui a gente tem outro tipo de documento utilizado, que é uma lista de benfeitorias. No caso dessa aqui, os proprietários eram José Procopio e sua esposa. Aí a gente tem aqui, é bem interessante essa, são bem interessantes essas listas, porque ela tem tudo descritivo, o valor, né? Tem uma tabela oficial do DENOX que dizia o valor de cada benfeitoria que as terras poderiam vir a ter. Aqui no caso dele, olha, 2 pés de 8 sica, 9.206 cruzeiros, né? Então, cada coisa realmente tinha o seu valor. E aí, quando eu falei das resistências, de negociações, muitos não aceitavam a avaliação feita pelo DENOX. Não, você esqueceu de botar meu pé de manga. Que história é essa? Eu vou perder o pé de manga? É? Não vou. Então, assim, o DENOX acabava negociando e modificando o valor que estava sendo ofertado. No caso dessa lista de benfeitoria, ela foi feita em junho de 66, foi feita na cidade de Natal. É até interessante também, no caso nas entrevistas, teve um caso de um senhor que não aceitou, como é que se diz, ser indenizado pelas suas benfeitorias. Ele tinha, não me engano, eu acho que era uma cerca ou era uma porteira, alguns itens que ele tinha lá, o DENOX estava oferecendo um valor X pela tabela e ele não aceitou. Ele fez, não, eu gastei muito, deu muito trabalho, não aceito não. Eu vou derrubar tudo. Então, ele preferiu derrubar tudo que se tinha, não a casa, né? Mas algumas benfeitorias que ele achava que não estavam sendo bem pagas, ele preferiu não receber e tirar tudo de lá, né? Saiu de manchando cerca, enfim. Aqui a análise, né, dessa lista de benfeitorias, a gente pode ter várias informações nessa lista. Por exemplo, o valor dos terrenos, que tem uma diferença. O aluvião de encosta, por exemplo, valia 22.800 cruzeiros, o hectare. Já o massapê de tabuleiro valia 14.600. Então, a gente consegue ver essa questão monetária, essa questão dos bens, do consumo, através dessas listas. A gente usou também, como eu já tinha falado, documentos iconográficos. Nesse caso aqui, a gente tem uma fotografia da época que estava sendo preparado o terreno para a construção do açude, do acervo pessoal da senhora Idete Quinino, e aqui a gente vê as vestimentas, a gente vê aqui, não sei se está bem legível, mas tem o uso de animais, de jumentos, no caso, né? Então, na análise desses documentos iconográficos, a gente chegou a algumas conclusões. Por exemplo, mudanças em permanências em relação à construção de açudes anteriormente. Por exemplo, em relação ao açude Itães, a gente percebeu. E aí, através também de entrevistas, né, com trabalhadores do DENOX, que o jumento era mais utilizado como mão de obra no açude Tães, né, do que no açude Sabugi. Já estava sendo empregada mais máquinas do que na época do Itães. E se a gente comparar a época que os açudes são construídos pelo DENOX, aí desde do IFOX, do IOX, que foram outras denominações anteriores, aí a gente vai perceber mais mudanças ainda através dessas imagens, né? Permanência, por exemplo, a gente tem a vestimenta dos trabalhadores, que é bem semelhante. E aqui as considerações finais, né? Não vou me alongar muito, eu já tenho, só tenho 3 minutos, eu acho. O processo que envolve a construção do açude Sabugi, né? Recordado temporalmente, como eu já falei para vocês, 1958 a 1966, né? E é interessante a questão política. A construção do açude Sabugi, se a gente pegar o processo inteiro, 58 a 66, a gente teve 4 presidentes da República em 8 anos. É uma questão política aí, que inclusive é um trabalho que mexe com contextos políticos bem, bem distintos, né? A gente pega aí, começando, a solicitação feita a Juscelino Kubitschek, que faz parte da experiência democrática brasileira, né? Aí a gente tem Jânio Quadros, que vai renunciar, aí a gente tem João Goulart, tem a questão do golpe depois, o golpe civil-militar, e a gente vai ter a inauguração do açude sendo feita, né, por Castelo Branco, que inclusive ele foi pessoalmente fazer essa inauguração, né? Inclusive, saiu na Agência Nacional a reportagem sobre a inauguração, justamente porque ele estava lá pessoalmente, né?
E a gente sabe que a Agência Nacional, no contexto da ditadura militar, ela tinha esse papel de fazer propaganda das ações, querendo mostrar que era um governo, o ponto bem otimista do governo, né? Então, a gente pensou essa questão dos sertões, que eu já falei para vocês, mostrando que os sertanejos eles não são passivos, e sim agentes políticos. Aí, a dinâmica espacial da cidade ela mudou muito, a questão da paisagem, a questão do comércio. Em uma das entrevistas, o senhor falou que o pai dele, que era comerciante local, aumentou assim, mais de 100% as vendas com o pessoal do DENOX, né? O pessoal do Denox comprava, tinha toda aquela questão que ele fala na época, né? Ah, confiava, chegava lá, o responsável pela obra dizia, ele dizendo assim, né? Dizia para ele que podia vender, ele vendia fiado, depois recebia e teve sorte que ninguém enganou ele, parece que só uma pessoa, né? A questão do espaço da cidade, muitas pessoas que foram desapropriadas, elas puderam ficar morando na terra dela, se não fosse molhada, digamos assim. E muitas ficaram não acreditando que o açude ia encher, da forma, não tinha a dimensão real do tamanho do açude. E no momento que o açude começou a encher, eles viram realmente, visualmente, a amplitude do açude, aí as pessoas começaram a migrar mais ainda para a cidade. Então, na entrevista, né, eu pude perceber que uma parte da cidade, né, próximo, no caso, se alguém não estiver assistindo, vai saber ali, a escola estadual Senador José Bernardo, aquela região ali começou a ser mais povoada, nesse momento. Então, faz parte também do histórico de urbanização da cidade, né? E outra questão da desapropriação, alguns dos que eu entrevistei acharam que foi bom, já não morava no sítio, utilizaram bem o dinheiro, mas outros colocaram... um senhor, ele recebeu, né? Eu entrevistando, eu percebi esse dado, ele recebeu o valor pelas suas terras, foi indenizado tudo direitinho. Ele emprestou a um terceiro o valor quase integral. E ele não foi ressarcido, ou seja, acaba pegou o dinheiro emprestado e nunca pagou. Então, para uma pessoa dessa, o prejuízo foi imenso, né? Imensurável. Então, no mais, é só isso, né? Colocando aqui que a Covid atrapalhou atrapalhou muito o trabalho. As entrevistas, elas não foram feitas na quantidade que eu queria, mas... No mais, é isso mesmo. Microfone, Jair. Isso. Jair, o microfone. Perdão, gente. Jair. Perdão, gente. Eu já queria... pedir desculpas pela atrapalhada aqui, e aí vou repetir o que eu falei. Parabéns, Vonielle. Essa vida de youtuber me deixa meio nervosa, e aí no início eu esqueci de fazer referência à professora Irã dos Santos Borges, que foi a professora orientadora desse trabalho. A professora Irã está com uma bebê muito linda e sorridente, né, recém-nascida, e por isso que eu assumi a presidência dessa banca, né? Então, já peço desculpas à professora Irã por não fazer referência no início da fala, mas é porque, né, a gente fica meio atrapalhado, inclusive esquece de ligar o microfone, né? Então, agora a gente vai convidar o professor Tairone para Tairone Pontes para fazer a arguição, e em seguida a gente vai ouvir a professora Jussiene. Obrigado, professora Jailma. Queria saudar a todos e todas que estão aqui presentes, assistindo,
em particular Monielle, parabéns pelo trabalho, Monielle, parabéns pelo momento de defesa, né? Saudar nossos colegas aqui também presentes, né? Professora Jussiene, e agradecer à professora Irã pela confiança, pelo convite de participar também dessa banca, né? Eu sou muito grato, inclusive porque tenho muita satisfação em participar de atividades aqui junto a vocês no mestrado em História dos Sertões, do Ceres, né? Onde temos colegas muito queridos, colegas queridos também. Então, vou falar aqui das minhas impressões de leitura sobre a dissertação de Monielle, né? Dizendo que entendo que o que ela apresenta, né, tem as marcas de intercursos pessoais durante o mestrado, a pandemia, que é um problema sério nas nossas vidas, né, e que esses problemas, eles sim se refletem no resultado final da dissertação, né? Eu faço questão de falar isso porque eu procuro agora, né, fazer aqui algumas considerações de uma avaliação que eu pretendo que seja justa, certo? Mas, ao mesmo tempo, muito solidária, né? Inclusive levantando questões que eu não entendo que sejam questões daquilo que creio que não seja exatamente aquilo que a gente esperava encontrar, mas são questões que também podem projetar problemas para Monielle, como pesquisadora, né, dar continuidade a seus estudos sobre o assunto. Primeira coisa que eu queria falar é sobre a pertinência do tema escolhido pela Monielle, né, acerca da construção do açude Sabugi, né, e a sua adequação à área de concentração do mestrado História dos Sertões, né? Eu também estudo história de construções de açudes, né, e reconheço a complexidade que essas obras tiveram na construção espacial dos sertões, do semiárido brasileiro, né? Então, de fato, é um trabalho muito, muito adequado e muito pertinente, né? Que bom que surgiu o mestrado em História dos Sertões para abrigar um trabalho como esse, necessário para a nossa historiografia, né? E essa complexidade, eu creio que Monielle, ela enfrentou na sua dissertação, né? Discutindo as questões relacionadas a sertão, a sudagem, a modernidade, apresentando a cidade de São João do Sabugi e o espaço do sertão do Seridó Potiguar, né? E ela faz isso com uma diversidade de leituras e de fontes, né? Eu acho que isso daí também é preciso ser pontuado. Ela discute, entre outros vários autores e autoras, ela discute com Euclides da Cunha, Oswaldo Lamartine de Farias, Muiraquitã Macedo, professor que soube que nos deixou há pouco tempo, Joaquim Quintino de Medeiros Filho, Candice Vidal, Milton Santos, Durval Muniz, Frederico Neves, Erivaldo Neves, né? E os pesquisadores mais recentes, como Adriano Wagner da Silva, Lara de Castro,
e Fernanda Lucchesi. Estou falando, citando esses apenas como para que as pessoas que estão nos assistindo tenham dimensão desse universo de autores e autoras, né? E para mostrar como foi, de fato, um levantamento abrangente feito, né? Ao mesmo tempo, as fontes foram, como a própria Monielle apresentou aqui para a gente, fotografias, avaliações de terras por parte do Denox, cartas de acervos pessoais, certidões, procurações, poesias, né? Registros de terras e de imóveis, tabelas de preços, jornais, entrevistas, projetos de leis, vídeos, né? Uma diversidade de fontes que, de fato, a dissertação poderia ter avançado mais se tivesse trabalhado ainda com uma preciosa documentação que nós temos no próprio Denox, né, sobre a construção do açude, que a gente entende não ter sido possível fazer esse levantamento, né, mas, de toda forma, eu acho que essa que foi levantada já é uma documentação que poderia ter sido suficiente, né? Suficiente. No entanto, esse conjunto de discussões, na minha forma de ler a sua dissertação, Monielle, aparece como uma camada de discussões que não resultaram ainda nessa escrita dessa dissertação numa linha argumentativa coerente sobre o problema que você se coloca a discutir, que é a questão da presença e a importância do açude, da construção do açude Sabugi no local. Isso se aparece de algumas maneiras, né? Mas eu queria pontuar alguns pontos que eu achei assim, mais importantes, né? Por exemplo, a gente vê muitos usos gratuitos, um tanto gratuitos, de expressões que são repletas de sentidos, né? Que não são devidamente discutidas ou problematizadas. A expressão ares de modernidade, a gente se questiona o que seria uma ares de modernidade. Nosso sertão, extremamente ligado a sentidos afetivos, né? Nosso sertão, a ideia de um sonho que se realiza, o açude seria um sonho, ou a construção de um sonho, é outra expressão que aparece, né? Uma construção moderna, que intitula até um dos tópicos da dissertação, que aparece inclusive com um ponto de exclamação, né? Então, o que é esse entusiasmo em relação a uma construção moderna? As secas no sertão como problema climático, logo no começo da dissertação aparece isso, e não é colocada a questão de as secas nunca serem um fenômeno somente climático, né? A expressão combate às secas, é uma outra questão assim, bastante importante para o assunto. E reforma agrária, né? A ideia de que houve uma pequena reforma agrária ao serem desapropriadas as terras para a construção do açude de Sabugi. Né? São todas questões que eu acho que em havendo um maior tempo de discussão, de amadurecimento das questões, poderiam ter sido, tinha tudo para serem discutidas, né? A contento, né? Mas, de fato, eu acho que faltou assim, uma linha de argumentação mais coerente, né? Eu creio que um ponto central seria discutir
essas questões de acordo com a exposição de um contexto histórico mais focado, né? Apesar de você fazer claramente o seu recorte temporal entre 1958 e 1966, esses marcos eles são são definidos por dois momentos principais, que são aquele momento em que Clementino, Antônio de Moraes, solicita pela primeira vez a construção do açude, né, e a inauguração, né? Então, são marcos, de fato, importantes, me parece. No entanto, o que eles expressam? Né? Qual conjunto de aspectos sociais, econômicos, políticos, culturais que eles mobilizam? Né? Me parece que não foi, de fato, muito apresentado. Por exemplo, a questão da solicitação do vereador Clementino Antônio de Moraes, ali em 58. 1958 era o ano de uma terrível seca, né? E não era um momento em que uma pessoa, de repente, se viu no dever moral de travar uma batalha, como expressa na poesia, né? Esqueci a expressão que é usada, né? Uma terrível batalha, uma significativa batalha, uma batalha descomunal, né? Isso daí eu acho que já é uma construção de sentidos que a memória local construiu, né? Então, o que significa esse ano de 58? Significa um momento em que muita gente, representantes políticos de diversos lugares do semiárido brasileiro, ao mesmo tempo estavam fazendo exatamente isso, né? Exatamente isso, solicitando açudes dentro de um esquema político que foi construído ao longo de décadas, desde a seca de 1877, né? Que é essa necessidade de angariar, né, para o seu local algo muito importante que traria um significativo impacto na economia local, né? No entanto, isso me parece que não foi devidamente argumentado, né? A década de 50 como uma década em que prevaleciam projetos desenvolvimentistas com Juscelino Kubitschek, a Sudene não foi apresentada, né? A figura de Celso Furtado, né, que propunha um projeto de irrigação combinado com reforma agrária, projeto que foi malogrado com o golpe de 64, por exemplo. A grande intensidade das lutas camponesas dessa época, imagino que o Seridó Potiguar também estava vinculado a essa luta, né? Essas obras elas vêm no sentido de oferecer um contraponto para essas lutas também, né? Então, isso daí eu acho que aparece como elemento fundamental. Eu acho que se você tivesse trabalhado mais, você trabalha legal com Frederico de Castro Neves, né? Mas a obra principal dele, A Multidão e a História, né? Saques e Outras Ações de Massas no Ceará, né? Em que ele faz ali uma historicidade desses momentos das secas. E, com isso, você teria elementos mais para trabalhar esse momento. E a questão relacionada a isso, de uma análise sobre a presença... isso daqui eu já falei, presença do Denox e a desapropriação. Sobre a questão da documentação. Me parece que você foi trabalhando com a documentação em momentos diferentes da... cada tipo de documentação em momentos diferentes da dissertação, né?
Essa questão da desapropriação das terras exigia um cruzamento de fontes, sobretudo o cruzamento dos registros, tabelas de preços, recibos dessas desapropriações, né? Com as entrevistas que revelam outros sentidos para essas desapropriações, né? Revelam descontentamentos, revelam, por parte de uns, satisfação, por parte de outros, resistência, né? Então, isso daí revelaria uma coisa, um cenário mais complexo, certo? Aí eu fico me questionando, será... Eu percebo que essa sua dissertação, ela não é uma dissertação de história local, propriamente, né? Haja vista envolver tanto um cenário bem mais amplo, né? Um aspecto diversificado, sobretudo... não é uma dissertação focada na construção espacial local, né? No entanto, ela traz uma marca da história local naquilo que é bastante importante para todos nós, historiadores, historiadoras, termos atenção. Se a história local ela possibilita que a gente... fale do espaço local com conhecimento de causa, né? Ao mesmo tempo, exige um cuidado muito grande, porque, como dizia Rafael Samuel, aquele historiador britânico que trabalhava com história local, ele dizia que a questão é que o espaço local, para quem está fazendo a história local, é um espaço onde tudo é significativo. Nós estamos envolvidos muito intimamente com cada trecho de rua, com cada paisagem para onde nossa vista se dirige, né? Cada coisa tem sua importância, não só subjetiva, mas afetiva mesmo, né? Então, é preciso problematizar essas coisas, é preciso um cuidado de problematização para que o olhar historiográfico não se perca nessa paixão, né? E aí eu queria, então, fechar com uma pergunta, certo? Uma pergunta para você. Eu achei que um dos documentos mais importantes, um conjunto de documentos mais importantes, são aqueles exatamente que são as cartas do senhor Clementino Antônio de Moraes, né? Que, de fato, tem um papel importante ali você mostra um papel importante na solicitação, na luta pela construção do açude. No entanto, creio que, como já adiantei, existe todo um trabalho de memória construído sobre essa atuação de Clementino na construção do açude Sabugi, né? Eu acho que seria também um ponto a ser explorado, né? Esse trabalho de memória, para que o leitor não entenda que você está simplesmente dizendo que, de fato, ele foi o grande protagonista da coisa, sabe? A gente encontra referências à necessidade de construir o açude Sabugi desde a década de 1910, nos primeiros estudos, 1910, 1920, já está relacionado o açude Sabugi nos estudos da IOCS. Né? Então, não foi uma coisa assim que surgiu ali naquele momento, né? Então, ele já vem, já há uma trajetória anterior isso aí, né? Agora, o que mais me chama a atenção, eu queria que você falasse um pouco mais sobre quem era essa figura, de fato, Clementino Antônio de Moraes, que ele, na poesia, é dito como... Ele era um vereador, diz na poesia que ele era um produtor rural,
Produtor rural é alguma coisa que se deve questionar, que tipo de produtor rural é essa pessoa, né? E a questão é de como você explica as cartas, porque, veja bem, ele enviou as cartas para Juscelino Kubitschek, ele enviou as cartas para João Goulart, né? Mas como é que você teve acesso a essas cartas dos acervos pessoais das pessoas? São cópias, né? Eu pergunto para você, são cópias dessas cartas? O que significa essas cartas terem sido copiadas e preservadas? São questões que eu queria fazer para você. E finalizar lhe parabenizando, né, com esse trabalho belíssimo, né, sobre o açude Sabugi, né? Espero que outros trabalhos também venham nessa mesma linha, certo? E parabéns por esse momento especial da defesa da sua dissertação, Monier. Tudo de bom. Obrigado, gente. Obrigado, professor Tairone, pelas palavras, pelas considerações. É, vou convidar a professora Jussiene Andrade para ela fazer a arguição. Bom dia a todos e todas. Reforço o meu prazer em estar aqui nessa banca. Estive na qualificação da Monielle, assim como também estive, né, com o professor Tairone. Bom revê-lo, estar aqui ao seu lado, né, dialogando sobre temas que são comuns nos nossos trabalhos. E a professora Jailma, e claro, a professora Irã, que está de licença maternidade, né? Então, de pronto, de início, eu, referendo muito das palavras que o professor colocou sobre o seu trabalho, né? Sobretudo, o Tairone fala muito a partir do seu lugar, né, de pesquisador, né, que trabalha com as secas, migrações, trabalhadores, né? Então, eu também corroboro com várias questões que ele colocou, vou colocar as minhas. De pronto, eu já começo também falando que o seu trabalho, trabalhos com esse tipo de temática, eles são muito importantes porque eles reforçam a produção historiográfica, né? Vamos dizer assim, mais do ponto de vista do Rio Grande do Norte, porque a gente tem uma produção muito rica e diversa sobre esse tipo de temática, construção de açudagem, trabalhadores, migrações, seca. Quando a gente trabalha muito com o Ceará, é uma historiografia muito rica e você deve ter sentido o quanto ela nos ajuda a pensar, né, sobre a nossa própria experiência, né, mais localizada, né, em termos de Rio Grande do Norte. Então, assim, trabalhos como o seu, dentre outros, né, que podem vir a surgir, sobretudo nessa linha 1 do mestrado em História dos Sertões, podem enriquecer esse debate que é necessário, né? Bom, então eu fiz aqui apontamentos, né, que eu vou colocar para você, né? Então, o seu trabalho, como eu falei, é uma contribuição à historiografia estadual e local, né, sobretudo do que toca à temática da seca, né, em dimensão, eu digo aqui, mais localizada. Você está aqui focando na cidade de São João de Sabugi, no açude de São João de Sabugi, né, pensando no que eu coloquei aqui como essa experiência em uma microlocalidade, né, nos ajuda a pensar a relação sertões e modernização, né? Então, o que é essa modernização para os sertões, né? É uma questão que a gente sempre tem que estar pensando quando a gente está trabalhando com a açudagem, né? Modernização dos sertões. Entendendo que a modernização está interrelacionada com a construção, nesse caso aqui, do açude Sabugi, e que a mesma movimentou a cidade, né? É perceptível, né? Essas transformações, essas movimentações. Transformou historicamente, né, a cidade, a espacialidade, né, da própria São João de Sabugi, por meio da técnica, né, e a relação que você faz com, trabalha com Simon Chama, técnica e a paisagem, e interferiu, de certa maneira, nas
relações de sociabilidades, né? Então, a construção desse açude vai transformar também o cotidiano da cidade, né? Econômica, socialmente. Então, outro elemento que você colocou é a possibilidade de ter água encanada, ou pelo menos a possibilidade da água encanada, né? Incidiria, né, em mudanças de hábitos, né, dos citadinos, dentre outros pontos. Então, é perceptível, né, que o seu trabalho ele avançou, né, do ponto de vista que nós estamos pensando da qualificação para cá. Ele teve avanço, sim. Né, isso, e a gente se faz, né, e diálogos que você construiu com diversos autores, né, alargando, né, o seu ponto de reflexão. Né. Então, quando você se propõe a dialogar, e dialoga com o conceito de espaço, né, do Milton Santos, ou o conceito de sertão com diversos historiadores, aí você está citando o Erivaldo Neves, o Duval Muniz, a Anaína Amada, entre outros, né? Então, você vai pensar, né, esse espaço investido de historicidade, como diria o Michel de Sertor. Né? E aí eu faço mais uma referência ao Simon Chama, né, pensando a perspectiva de paisagem e memória, né, eu acho que é um elemento perfeito para você pensar a própria construção do açude, né, e como esse açude, a construção desse açude vai interferir, né, na própria construção da paisagem, é uma outra paisagem que vai ser construída ali naquela espacialidade. Faz uma reflexão tímida, no meu ponto de vista, sobre os símbolos da modernidade, né? Levanta a importância da ciência para as construções dos açudes, mas também é de forma muito tímida, da engenharia, da técnica e dos engenheiros, né? Evocando diversos temas, né, que tangenciam a construção do açude. Né? Por exemplo, como pensar essa modernização para a própria cidade, as mudanças trazidas pelo aparato técnico, dá para perceber pelo seu trabalho que você faz, vai nessa direção, né, timidamente. Né? As memórias em torno da construção dessa obra. Então, você busca também dialogar com Euclides da Cunha, né? Você constrói uma sessão ampla em que você vai dialogar com o Euclides, com alguns intérpretes do Euclides, né? Willy Bolle. Também vai busca pensar também como o Iractan Kennedy Macedo, né? Os Sertões do Seridó. Né? O Oswaldo Lamartine, né? Para historicizar as construções de açudes, né? Como autor mais localizado. Então, eu acho que do ponto de vista do que você tinha e do que você apresenta para nós hoje, o seu trabalho ele avançou, né? Porque você conseguiu alargar, né, temas que são importantes, né, para se trabalhar construções de assuntos. Com os mais recentes, você dialoga com Adriano Silva, né, para pensar como há uma longa historicidade para pensar as construções de obras, né, como os açudes nos sertões. Então, esse tipo de ação, de prática, remonta aos fins do 19, né, do século 19, com as comissões imperiais, né, criadas pelo Dom Pedro II, depois que as imagens da Grande Seca de 1877 impactou a capital federal, né, e os congêneres, né? Então essas comissões imperiais elas vão fazer parte desse primeiro movimento mais organizado de vir a loco, né, e tentar estudar quais são os problemas realmente dessas secas e etc, etc, né? Então esse autor, né, o Adriano Silva, assim como a Fernanda Lucchesi, acho que permitiram você entender, né, um dado contexto, né, que é pertinente às políticas de combate às secas, né, que vem de fins do século XIX, né, e adentro o século XX, com a emergência da Inspetoria de Obras contra as Secas, né, que emergiu em 1909, depois a Inspetoria Federal de Obras contra as Secas, de 1919, e o Departamento Nacional de Obras contra as Secas,
e 1945, né? Então, nós temos aí três temporalidades diferentes de uma instituição, né, que assumirá contornos diversos, dependendo do que você esteja explorando, né, no seu trabalho. Bom, então, é preciso pontuar que, diante desse cenário pandêmico, né, o seu trabalho ele avançou. No entanto, para mim, no que tange à construção do Açude e as questões técnicas que envolvem, né, ou que envolver essa dinâmica, haveria necessidade de pesquisa no Denox, né? E aí eu gostaria de fazer algumas só considerações para você pensar com a sua orientação. Primeiro, o texto precisa passar por um processo corretivo, porque ao longo da sua narrativa, né, você utiliza uma estratégia que se torna repetição em muitas passagens. Então, há muitas retomadas e repetições, inclusive com as mesmas palavras, né? Igualzinho. Então, eu até cito aqui a página 117. Né? Há uma repetição que você lê no parágrafo de cima e lê no parágrafo abaixo. Então, eu acho que, como é um texto dissertativo, você precisa ter cuidado com esse tipo de coisa. Qualquer texto, na verdade. O resumo, para mim, é uma parte muito importante do texto, porque ele nos informa o que é que a gente vai encontrar, né, no trabalho. Né? Ele diz sobre o trabalho. Então, por exemplo, você cita o Denox nas palavras-chave, né? E o Denox não vai aparecer no resumo. Você trabalha com a modernidade, e a modernidade não aparece nas palavras-chave. Então, reveja isso, certo? São coisas pontuais, mas que importam, né, quando a gente está realizando um trabalho dessa envergadura. Então, por conseguinte, você tem que rever o abstract também, certo? Na introdução, na primeira folha, a IOX aparece como instituto, é inspetoria, né? Então, corrija isso. Para mim, a introdução ela está longa demais e trechos que você escreveu na introdução aparecem tal qual no capítulo 1, 2 e 3. Reveja isso também, né? Eu gosto e acho que é bom quando alguém organiza tabela, né? Eu mesmo não sou boa de tabela, mas eu gosto quando as pessoas organizam tabelas, porque eu acho que você organiza melhor as informações, né? Mas a tabela na introdução, mostrando a catalogação das fontes, né, vai aparecer em outras partes do texto. Então, com essa mesma função. Então, eu penso que elas podem ser enxugadas para apenas uma tabelinha. Pronto. Não é preciso você, a cada momento, estar fazendo referendação à catalogação que você fez. Não. Uma só é o suficiente para o texto. Bom, uma coisa que eu percebi no seu texto. Você lançou mão de um artifício que é dialogar com autores sobre espaço, sobre sertão, sobre modernidade, sobre um bocado de coisa, um bocado de tema, né? E é importante, absolutamente necessário. Mas o seu objeto só vai aparecer 60 páginas depois. Eu contei, fiquei contando. Então, é uma coisa que é importante, sim, dialogar, né? Sobretudo com esses... com esses temas, né, que você elencou. Mas o objeto ele tem que ser atacado de imediato. Tá? Em muitos momentos do texto, você deixa claramente refletindo sobre... Você mostra claramente que está refletindo sobre o processo histórico das políticas de construção de açudade. Então, está fazendo referência, ou deve fazer referência a IOX, e muitas vezes aparece só o Denox. Né? Então, eu acho que para quem está lendo a dissertação, e tá acompanhando e quer acompanhar, entender o processo histórico de construção de obras de açudagem, de estradas de rodagem, de pontes, etc., né? Essas diferenciações, elas precisam ficar muito bem marcadas, né? É óbvio, né, que elas vão aparecer umas em outras, mas há momentos em que você está falando do IFOX, e há momentos que você está falando do Denox, e às vezes fica muito confuso. Onde é que está
quem? Qual, quem é que... É, em qual instituição você está fazendo referência? Né? Então, acho que isso tem que ficar muito bem separadinho, né? Organizadinho. Né? Eu estou dizendo isso e, assim, é, utilizando o que o professor Tairano falou, é, a construção do Açu de Sabugi remonta aos anos 10. Então, você vai estar falando da IOCS. Né? Mas, em muitos momentos, quando você está falando da construção do Açu nos anos 50 e 60, eu fiquei, no texto, fiquei confusa. Se era IOCS, DENOX, bom, organize isso, porque eu acho que é importante, sabe? É, como eu coloquei aqui, é buscar organizar melhor o processo de análise histórica da instituição, de construções de açudes e das políticas de açudagem. O Adriano Silva ajuda muito nisso, né? E a Aluquese também ajuda nisso. Bom, no que tange à construção do açude, da técnica dos engenheiros, né? E acho que aqui você pode deixar o uso do termo engenheiros politécnicos. Utiliza só engenheiro. Pronto. Tá? Principalmente no teu contexto temporal. Só engenheiro já é o suficiente. É, no caso específico da construção do açude, não é possível enxergar de forma direta. Isso que é o teu ponto principal, que é o ponto principal do teu trabalho, né? Você faz isso por meio indireto, né? O tempo todo. Exatamente por quê? E a gente já entende, o professor falou e eu referendo. No contexto de pandemia, né, a pesquisa no DENOX teria sido necessária. Por quê? Porque você ia encontrar lá o quê? As justificativas econômicas e políticas da construção dessa bacia, né? A planta de construção do açude, é, as análises do Vale do Açu, né? É, você encontrar uma seção sobre o Vale do Açu, isso teria sido muito importante, né? Para você pensar os estudos de área, né? A memória, né? Dos açudes, né? As técnicas empregadas, a própria planta baixa, os estudos de arquitetura, matemática e cálculo. Isso teria sido muito importante, né, para o trabalho. Então, por isso, eu já sugiro aqui que você reveja o título desse trabalho, né, juntamente com o seu problema, certo? Isso aí é um, eu acho que é algo que você tem que discutir com a sua orientação. E, assim, para mim, o seu trabalho aparece mais quando você lança a mão da técnica de entrevista, né, e na sua apresentação você deixou claro que a pandemia, né, realmente impediu, né, que você pudesse fazer entrevistas mais, né, pessoalmente, cara a cara com as pessoas, né? E assim, através desse elemento que você lançou mão, né, da técnica da entrevista, né, e as pessoas que foram testemunhas da construção do açude ou tiveram suas terras, né, que vender suas terras e negociar suas terras, e você deixou muito claro na sua fala, né? Então, nesse capítulo, o seu trabalho, ele ganha vida, né? A narrativa já é outra, é mais, é direta, porque as pessoas vão falar sobre as suas lembranças, sobre as suas memórias, né? Sejam elas testemunhas, porque elas estiveram ali vendo a construção quando eram crianças, sejam, né, porque participaram, né, da construção como trabalhadores, né? É, ou então porque ouviram alguma parentela falar, etc., né? Então, isso aparece quando as pessoas vão falar, por exemplo, da visita do presidente do Castelo Branco a São João de Sabugi, né? Do espanto do próprio presidente, né, ao perguntar se o guri lá estudava, né, porque ele tinha toda uma outra imagem sobre São João de Sabugi, né, o interior do sertão nordestino. É, e o guri lá, o menino afirmou que estudava, né, e o presidente ficou impressionado com isso, né, da morte do trabalhador causada, né, pela cheia do açude, sobre as funções do açude, né, então, não, as funções, o açude não era só o abastecimento e a criação de peixes, não, vai assumindo, né, na vida da cidade outras funções, por exemplo, de sociabilidade, né, quando as pessoas tomavam banho, né, aproveitavam o sol, se sociabilizavam, etc. Né?
Então, nesse teu capítulo 4, a gente percebe que a narrativa ela é mais fluida, né? Ela tem mais vida, né? Justamente porque você lançou mão de trabalhar com as memórias, com as lembranças, né, das pessoas. Então, o capítulo 4, ele, para mim, ele é um elemento diferencial no seu trabalho, né? E aí eu tinha só uma colocação mesmo a título de curiosidade, né? Depois que você conversou, mesmo à distância com esses trabalhadores, e você até cita, né? 50, 60 trabalhadores que chegaram, né, para trabalhar na obra. Se você conseguiu conversar, né, ou captar de alguma dessas entrevistas sobre os processos de apropriação das técnicas dos engenheiros pelos mestres de obras, né? Estou falando dessa forma assim, porque você cita o Lamartine, mostra para você, né, que ao longo do tempo os trabalhadores terminaram aprendendo também essas técnicas, né, de engenharia, de construção de açude com os engenheiros, né? Mas eu fiquei cá pensando comigo, né? Será que algum deles falou sobre essa questão? Porque é uma questão que você coloca no seu trabalho e que é importante. Reforçando ainda o que o professor Tairone colocou, né? O trabalho com o livro História e Multidão do Frederico de Castro teria dado para você um fio de historicidade, né? Sobre os dilemas, não só sobre os dilemas, mas sobre vários elementos das secas de 1877 até 1958, se não me falha a memória, né? Assim como a dissertação do Duval Muniz de Albuquerque Júnior, né? Que me falhou agora também na lembrança o título, né? Mas depois eu posso passar para você. Também eu acho um importante texto para gente que trabalha com seca, com açudagem, com migrações, etc. E eu gostaria de lembrar também para você, que foi algo que você colocou tanto no trabalho como tu falou agora, que nos anos 30, né, e aí você falou da construção da açuditãs, 1932, 1936, já havia, sim, maquinário pesado, aliás, muito antes. Maquinário pesado, né, de abertura mesmo da terra, mas naquela ocasião, nos anos 30, lançou-se mão, né, a própria instituição, o IFOX, lançou mão de não utilizar esse tipo de maquinário para possibilitar, né, trabalho para os flagelados, para as pessoas que chegavam na IFOX em busca de trabalho, né, para fugir das agrúrias, das misérias, né, da seca, né? Então, abriu-se mão de utilização de máquinas pesadas demais, né, para que as pessoas pudessem trabalhar com o seu carrinho de mão, a sua ferramenta, né? Isso está muito presente na documentação do IFOX, não só essa informação, assim como diversas fotografias sobre maquinário muito pesado nos anos 30, né? Que era utilizado para abrir estradas, e também nos açudes, né? Então, essa foi uma estratégia utilizada, né, pela instituição para empregar os trabalhadores na época da seca, né? E tentar diminuir, né, as migrações nesse período, né? Então, são essas as considerações que eu tenho a respeito do seu trabalho. Parabenizo, é um desafio, porque trabalhar com construção de açude não é uma coisa fácil, principalmente pelo tipo de documentação que a gente utiliza, e dependendo da temporalidade, é mais difícil ainda, porque a gente não consegue encontrar mais remanescentes, né? Por exemplo, pessoas mais que possam falar sobre a construção do açude, sobre como essa experiência, de certa forma, afetou, né, a dinâmica das cidades, as pessoas, né? Então, parabenizo, você é o fechamento de um ciclo, e isso é muito importante, né? E que, acaso você, depois da pandemia, acho que você pode fazer uma incursão no Denox, né? E caso você tencione seguir, né, em busca de material.
Então é isso, Moniele. Ok, professora Jussiene. É, obrigada pelas considerações. Eu vou passar para a Moniele. Moniele, você tem 10 minutos, tá, para responder as questões? Tá certo. É, primeiro, eu gostaria de agradecer Tata Tairone, como Jussiene. Ah, eu fico rodando. São contribuições extremamente importantes. Algumas que, inclusive, eu percebo a lacuna desde a época do projeto, principalmente na questão da modernização, né? Vai falar um pouquinho aqui, 10 minutos, né? Vou ver o que é que eu falo aqui. É, o livro, realmente, esse livro de Frederico Neves, eu consegui, mas consegui muito tarde. Eu fiquei tentando achar ele, tentei comprar, pensava que ia dar certa compra, no fim, não deu, mas quando eu consegui, eu li uma parte, mas não cheguei a realmente incorporar, digamos assim, no trabalho, infelizmente, né? É, deixa eu vir logo para a pergunta de Tairone, quanto de tempo. É, quem era, né, a figura de Clementino Antônio? Ele era um agricultor, eu não tive muitas informações, porque a filha dele não está morando, na verdade. Ele estava passando a pandemia em Brasília. Então, eu fui no Facebook dela, consegui falar com ela ainda, fiz uma ligação, né, perguntando se eu podia usar o material do pai dela, perguntando algumas informações, né? Ela me disse... Eu já estava com o material, estava pedindo autorização, digamos assim, para utilizar, já que são documentos pessoais. No caso, ela enquanto filha, quem estava na posse dos documentos originais, né? Então, assim, como esse material chegou até mim? Na forma de cópia, a filha dele, ela elaborou o material juntando toda a documentação que ela tinha dele enquanto vereador e fez um texto introdutório. Quando ela fez esse material, ela xerocou, encadernou e entregou a algumas pessoas de São João do Sabugi, inclusive a um professor da UFRN, né, a João Quintino. E a partir dele foi que eu tive contato com essa cópia. Como era cópia, eu tive contato com ela para saber se eu poderia utilizar, né? E ela deu autorização, ficou muito feliz, porque ia falar no pai dela, né, na dissertação. E o que consta lá no texto dela é que ele era um agricultor, ela fala dele como agricultor. E era um agricultor, não era de posses, de grandes posses, de elite, né? Vereador naquele contexto era bem diferente de hoje, né? Então, o que acontece? Quando ele morre, ela diz que ele foi pai tarde, né? Então, quando ele morreu, a viúva e os dois filhos, ele tinha uma filha e um filho, eles ficaram numa situação econômica bem complicada. E a Câmara Municipal, o prefeito, né, conseguiram conceder uma pensão à família dele, inclusive em homenagem ao fato dele ter lutado tanto para a construção do açude, né? E era vereador, tinha sido vereador por um tempo razoável, e eles ficaram sobrevivendo após a morte dele através de ajuda de algumas pessoas e dessa pensão. Então, aí, e pelo texto dela, a gente já entende que era um agricultor de poucas posses, né? Que torna-se, aí eu até coloquei assim, torna-se vereador, né? E em relação à memória de São João com ele em um açude, eu não sabia até ter contato com esse texto. Não é uma coisa que seja tão forte, mas é existente. Por exemplo, o açude de Sabugi, ele oficialmente é açude de Sabugi, mas muita gente na cidade. E aí tem até aquela questão que você falou da história local, que a gente acaba envolvendo, né? Que eu devia ter problematizado a questão de emoções, as vivências que a gente tem naquele lugar, né? E lá muita gente chama Açude Santo Antônio. E aí eu vi falar aquela questão, eu já escutei falar algumas vezes, que é em homenagem a ele, Antônio, Clementino Antônio. Mas, como eu disse que me disse, aí eu não ia... Não ia mais ainda na questão das emoções e não coloquei no trabalho, né? Mas é uma forma também de a gente perceber essa memória ligando ele ao açude, essa denominação. Quase todo mundo lá chama açude Santo Antônio, na cidade, né? Não chama muito açude Sabugi, não. Chama mais no popular de açude Santo Antônio. Pelo que eu ouvi falar, e não foi entrevista, eu não tenho documentado, né? Seria em homenagem a ele, essa denominação que se criou a partir daí, né?
Gostei muito daquela questão que você falou de alguns pontos, né? Você pontuou direitinho. Áreas de modernidade, que modernidade seria essa, né? No caso aqui, eu estava falando mais da questão da técnica mesmo, do Denox, aliada a outros elementos, né? No caso da modernidade da cidade. Que eu consegui, mesmo no contexto da pandemia, ainda consegui encaixar alguns horários de ir na Câmara Municipal. Aí tinham muitos projetos de lei, algumas leis voltadas nessa questão de símbolos que a gente entende como símbolos da modernidade, a questão que o Jusceno comentou, né? A água encanada, eletricidade, embelezamento das ruas, questão das árvores, calçamento, preocupação com a saúde, com a criação de uma maternidade, né? E vamos lá. O discurso, não. A questão de Jusceno, que ela perguntou aqui no final, vamos lá. A questão da apropriação das técnicas, né? Então, nas entrevistas, eles me disseram o seguinte, que o engenheiro não ficava lá sempre, né? Apesar que tinha uma vila, que alguns ficavam nessa vila, e hoje chama de acampamento, chamavam de acampamento, hoje ainda tem lá, né? Eu até coloquei umas fotografias no trabalho, tinha uma delas que era para quando o engenheiro estava, mas eles disseram assim, que já sabia como fazer. Ele dizia o que tinha que fazer, e em relação à técnica, ao fazer, o ato de fazer, eles já tinham esse domínio, né? Inclusive, um comentou que chegou lá, eu acho que era menor de idade na época, ficava só carregando coisa, né? E depois foi ser motorista, e no fim ele terminou trabalhando como técnico, né? Eles até assim, eu me aposentei como técnico sem ter o curso de técnico, porque eu tinha prática, eu tinha o trabalho de um técnico, o aprendizado de um técnico, né? E se aposentou, eles até assim rindo, me aposentei como técnico, né? Outro ponto que eu achei interessante que eu queria falar. Agora eu não estou lembrando. Sim, a questão de engenheiro, vou tirar o polo técnico, vou tentar fazer o máximo de modificações, né? Gostei muito das informações e só outro detalhezinho aqui. Sim, a questão do jumento. Quando eu fiz as entrevistas, o rapaz disse assim, olha, quando eu trabalhei no esse aqui já tinha trabalhado em outros açudes, né? É o irmão mais velho. E vieram para São João três irmãos, né? Irmão mais velho, irmão meio... Todos três, inclusive, depois fixaram morada em São João, porque eles se casaram com mulheres sabugienses, né? Então, a sociabilidade, a família deles passou a estar ligada à cidade de outra forma, que não fosse o trabalho, digamos assim. Aí ele diz assim, que no Itães não tinha tanta máquina. E aí, quando ele disse que não tinha tanta máquina e usava muito jumento ainda, já em São João já usava mais máquina, né? Eu não pensei, e aí ele comentou, eu perguntei a ele se naquele contexto apareciam muitos retirantes. Ele disse que não, ele fez. No Itães tinha, ele disse até essa questão, né? Que no Itães, no momento de grande seca, e apareceu muita gente, e aí, no caso, você já explicou, né? Foram deixando de usar tanta máquina para empregar pessoas, para tentar fixar essas pessoas nessa localidade. No caso do açude Sabugi, né, não teve essa quantidade de retirantes, essa quantidade de pessoas em busca de emprego, de sobrevivência, de modo geral, né? Então, basicamente isso. Mais uma vez, agradecer. Gostei muito mesmo das contribuições. Agradecer mais uma vez também a Jailma. E muito obrigada. Só isso mesmo. Tá, Monielle. Parabéns pela conclusão do trabalho. Agora, o rito vai ser o seguinte, a gente vai sair, se ausentar um pouquinho para conversar ali e dar o parecer final, tá? Aí a gente volta aqui para a transmissão ao vivo, tá bom?
Já podem. Estamos no ar. Bom, gente, vou ler a ata da defesa pública, da dissertação da mestranda Muniel Medeiros Maris, dizendo o programa de pós-graduação em História, mestrado em História dos Sertões da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, Centro de Ensino Superior do Seridó, Séries, Campos de Caicó. Aos 30 do mês de julho de 2021, às 9 horas, realizou-se através da videoconferência sediada em sala virtual própria no canal do mestrado em História dos Sertões, a sessão pública referente à avaliação da dissertação de mestrado da docente Muniel Medeiros Maris, cujo trabalho é intitulado Sertão Sabugiense, Banhado por Ares de Modernidade, o assunto Sabugi, 1958-1965. A defesa pública, requisito parcial para a obtenção do título de mestre em História, aconteceu em conformidade com os artigos 26 e 27 da resolução número 156-2017, que concebe o FRN, com duração de 1 hora e 45 minutos. A comissão examinadora foi formada pelos seguintes professores: professora Jailma Maria de Lima, UFRN, coorientadora, presidente; professora Jussiene Batista Félix Andrade, UFRN, examinadora interna; e doutor Tairone Apolo Pontes Cândidos, Universidade Estadual do Ceará, examinador externo à instituição. Após a apresentação por parte da mestranda e a arguição pelos membros da comissão examinadora, o desempenho do trabalho dissertativo foi considerado favorável e a candidata, por conseguinte, aprovada, conforme folhas de correções em apêndice a esta ata. A discente deverá realizar o depósito da versão final da dissertação com as recomendações pela comissão examinadora até o prazo máximo de 2 meses, a contar desta data, para a homologação do seu diploma, conforme o artigo da resolução 197-2013, concebe o FRN, o candidato não terá o título se não cumprir as exigências solicitadas pela banca, atestadas pelo orientador. Encerrando o exame, eu, Thales Lordão Dias, secretário do mestrado em História dos Sertões, lavrei a presente ata, que é achada conforme foi lida publicamente ao final da sessão e será assinada eletronicamente por mim e pelos demais membros presentes. Caicó, em 30 de julho de 2021. Folha de correções, né? Aí o parecer geral da comissão. A banca enfatizou a pertinência do tema, a abrangência bibliográfica e de fontes utilizadas, bem como a aderência à linha 1. Ressaltou ainda que o trabalho reforça a produção historiográfica norte-rio-grandense. Contudo, não apresenta uma linha argumentativa coerente e faz uso de expressões repletas de sentidos, mas sem problematizá-las. A exemplo de, abre aspas, áreas de modernidade, nosso sertão, secas como problema climático, combates à seca, reforma agrária. Assim, a banca recomenda a modificação do título do trabalho, a realização de uma revisão textual que contemple as questões apresentadas e que suprima as repetições. Além disso, é necessário rever o resumo, o abstract, as palavras-chave e a introdução. Nesse sentido, eu gostaria muito de parabenizar a Muniel pela conclusão desse trabalho. Vou abrir a palavra para a Muniel, para ela falar as palavras finais, depois eu passo as palavras para a professora Justine, professor Tairone, e depois eu encerro. Então, Muniel, com você. Só quero agradecer, né? Agradecer à banca, agradecer a todos os professores do mestrado, né? É muito difícil você voltar depois de ficar muito tempo longe da academia, né? Eu tenho feito especialização em 2014, né? Retornei depois de muito tempo, em outro contexto, né, de vida, mas, assim, agradecer a todos pela paciência, pelo apoio, né? A minha orientadora, né? Que, felizmente, no caso dela, não está aqui por um motivo feliz, né? Tá com a filhinha dela. Agradecer a minha co-orientadora, Jailma, mais uma vez a Tairone, a Jussiene, né? E queria dedicar a algumas pessoas, né? Aos meus alunos, que me inspiram muito, né? Eu faço as coisas assim, pensando neles muito, né?
uma forma da gente pensar sempre em estar numa formação continuada, né? Voltar aos estudos é muito bom, muda muito a prática de ensino, né? E dedicar a minha família, todos me ajudaram, né? Em especial a minha avó, que faleceu no processo, né? Ela sempre me ajudou muito, me ensinou assim, a escrever as primeiras palavrinhas, enfim, todo um contexto meio ligado à educação com ela, né? Então, é agradecer mesmo. Obrigada. Professor Tairone, microfonezinho. Eu queria apenas rapidamente parabenizar mais uma vez a Moniele pelo trabalho e pela conclusão do mestrado. É um momento importante da formação, com certeza. Queria me congratular com vocês aqui do mestrado de História dos Sertões, né? Apontar também para isso que Moniele fala, né? Essa importância de sermos todos educadores, né? Educandos, né? Envolvidos nessa nossa atividade tão digna e tão maltratada ao mesmo tempo, né? Mas estamos aí lutando por uma educação popular, né? Uma educação que contemple as nossas necessidades culturais, e são fundamentais, né? E muita satisfação de estar participando. Professora Jocine. Só queria mesmo agradecer, né, por estar dividindo esse momento com todos vocês, professora Jailma, professor Tairone, a Moniele. Parabéns, é o fechamento de um ciclo, né? Não encerra-se aqui, né? A gente continua sempre caminhando e se ressignificando. Muito, muito obrigada. Eu também gostaria muito de parabenizar a Moniele. Na verdade, 3 das 4 alunas da linha 1 são professoras, né? E é muito bacana isso, porque elas estão no cotidiano do ensino de história nas escolas, e elas vieram para o mestrado, entraram no mestrado, estão aí concluindo de ontem para hoje. As 3, muito de parabéns, né? Tem, inclusive, uma amizade entre elas, assim, uma alegria muito grande entre elas. Então, eu acho que é muito bacana, sabe? É uma contribuição enorme para a educação popular, é isso, né? A educação popular resiste no cotidiano, né? E a gente está aí na batalha. Então, Moniele, parabéns, todo o meu carinho para você. Sei da dificuldade que foi esse processo. Muito difícil, tanto você quanto a Irã passaram por dificuldades, né? Mas está aí concluindo, fechando um ciclo. Parabéns, muito parabéns mesmo. Você sabe do meu carinho por você, tá? Bom, gente, a gente encerra essa transmissão. Às 14 horas teremos mais uma, né? Então, já convidamos todos a participarem, se fazerem presentes. Bom dia para vocês, bom almoço, bom descanso. Tchau, gente. Tchau. Tchau.